Mas nós não vamos ao fim do livro dos médiuns. Raras Não. pessoas vão e voltam, porque assim, eu hoje me pego lendo e digo, gente, eu nunca li isso. Eu também, acontece muito isso. Eu nunca li isso. É o Então, nível de nós percepção. vamos, nós vamos, tirando coisas, extraindo, que elas vêm contribuir com o nosso esclarecimento sobre a responsabilidade do exercício mediúnico. Então, assim, se em convivência 30, 40 anos com os espíritos, eu ainda não consegui dominar a influência deles sobre mim, a ponto que eles me deixam desorientado e eu só vejo como recurso voltar para a reunião mediúnica. Eu estou inserido nesse item 13. A minha condição moral ficou lá atrás, estagnada. E eles acham campo fértil para essa influência. Eu ainda não me tornei capaz de exemplificar, nem que seja num pequenino grau, do espírito olhar e dizer, coitado, ele ainda não conseguiu. Mas eu tenho que reconhecer, olha como ele se esforça. Não estão vendo esforço. E esse esforço é para melhora moral. E o interessante, né, Lali, que esse raciocínio, ele não é exclusivo para médiuns ostensivos. Ele cabe para o comportamento humano em todas as situações que envolvem a moralidade, né? Que envolvem a moralidade, o comportamento mesmo. Agora, no médium, essa questão se agrava, né? É isso que você está falando. Está a partir do item décimo desse mesmo capítulo 31, quando a coletânea de dissertações vão para o médium, é sobre os médiuns. A décima diz assim: todos os homens são médiuns. Porque a gente, é Schelling que assina: todos os homens são médiuns. Todos. Porque todos têm um espírito que os dirige, vestido na figura de um anjo guardião. Ninguém está desprovido. Só que a gente só entende mediunidade se ela se traduz através, da demonstração do fenômeno. E mediunidade é a capacidade de perceber a influência de um espírito. Quando eu digo assim, nossa, eu estou sentindo aqui uma vozinha íntima me falando, eu sou médium. Quando eu acato um pensamento, ah, eu tive um insight. Normalmente os insights são sugestões. Eu sou médium. Então, desde que nenhum de nós está deserdado de um anjo guardião, que por si só está no mundo espiritual. E eu sinto a ação. Ah, eu me arrepiei inteira agora, mas quem está te arrepiando? É uma vibração que você percebeu. Então, Kardec está corretíssimo. E aí, quando vai falar sobre os médiuns, você percebe quanta coisa te escapou nos primeiros capítulos do Livro dos Médiuns. Quando chega aqui no último item, que fala sobre as sociedades espíritas, se você pegar, começa no 16º, só de você ler esse 16º, no primeiro parágrafo, você tem um mês de reflexão para fazer. Se eu te falar que nesse um ano eu me prendi muito em ler cada dia. Olha como está o livro. Todo riscado. Conheça a TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar. Compartilhe. Filosofia, espiritualidade e ciência no mesmo lugar.